vez prestaste atenção ao som dos filmes, jamais acreditarias no processo artesanal com que os melhores profissionais criam estas maravilhas. E agora, por fim, o AXN vai revelá-lo. Aplicando filtros, programas, pequenos truques, que antes soava ridículo, agora soa como deve ser. Assim é a magia do cinema no AXN. Quer acredites, quer não.